Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 1634 de hoje, quarta-feira, 15 de junho de 2011, vamos às manchetes. Aposentado, INSS já tem cálculos atrasados. Tráfico instala portão em favela e cobra por chave. Justiça manda prender Edmundo. Essas outras notícias de capa de dia você vai saber junto a algumas notícias do site O Fuxico. O Sandra Promoção Mulher Moderna está na página 50 do dia. E mais, hoje tem seu número 11 da promoção 60 anos de um dia. Última chance, promoção 60 anos de um dia. É grátis, hoje tem nova cartela. Pegue sua cartela na página 52 do dia. Juntou, trocou, ganhou. Juntou 25 relógios, recebeu um relógio da marca Mondaine, ok? Jornal André Amorim começa. Fazer outras notícias, você vai saber logo mais. O Jornal André Amorim já está no ar pra você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Pero cuando el gobierno de Dios se establezca sobre esta nación, sobre toda la tierra, nosotros vamos a ver la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Ouça o programa Mesa Científica na Metropolitana AM 1090 kHz no seu dial, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde. Ou então no site www.metropolitana1090.com.br. Não se esqueça, Metropolitana 1090, Rio de Janeiro. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Programa A Ciência de Deus do Ministério Cristiano e Graça de Nova Iguaçu, na Rádio Tropical AM 830 kHz. Sábados, da 1 às 2 da tarde. Ou então no site www.tropical830am.com.br. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Piadinha. Um macaco e um elefante. Tinha uma mega festa em uma floresta. Aí de pagamento tinha de deixar o fiofó para fora. Aí teve uma briga com o leão e o rinoceronte. Todo mundo saiu e pegou o fiofó de todo mundo. No dia seguinte o elefante encontrou com o macaco. Eu não solto o pum por um dia, disse o elefante. Ele pegou o fiofó do macaco, aí é pequeno demais para ele. E eu, quando solto o pum, viro do avesso, disse o macaco. Ele pegou o fiofó do elefante. As notícias, por favor. Jornal André Amorim. Oi.
jornal chega de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Fotos mostram criminosos com fuzis apontados para a Avenida Brasil. Tráfico instala portão em favela e cobra por chave. Exclusivo, bandido conhecido como Tião exige que moradores de Parada de Lucas paguem R$10 por chave para entrar na favela em acesso na Avenida Brasil. Obstáculo principal que tinha sido derrubado pela PM em fevereiro foi recolocado pelos traficantes a menos de 300 metros de posto do Batalhão de Polícia Rodoviária. Quem não paga tem de dar a volta. Detalhes nas páginas 4 e 5 de O Dia. Aposentado, INSS já tem cálculos atrasados. Conta para pagar direitos da revisão e da ação do teto de 131 mil foi atualizada. Detalhes na página 17 de O Dia. Na página 31 da coluna do servidor, a Alerge aprova reajuste de 22 mil servidores da Justiça, 3,5%. Na página 28, na seção saúde, cabeleireiro que usa formol pode pegar até 15 anos de prisão. Justiça manda prender Edmundo. O juiz Carlos Eduardo Carvalho de Figueiredo, da Vara de Execuções Penais, considerou que não expirou o prazo para que o jogador seja punido por ter matado 3 pessoas e ferido 3 em acidente de carro na Lagoa em 1995. Detalhe na página 10 do dia. Na página 41, na seção ataque, Thiago Neves, Fla, dá folga para ele acertar contas com a justiça. E agora, as notícias do site O Fuxico. São Paulo Fashion Week. Monique Alfradique disse assim: estou adorando estar solteira. Além de estar no ar em La Conze, ela também excursiona com seu espetáculo por cidades do interior paulista. Monique Alfradique apareceu no segundo dia de desfiles da São Paulo Fashion Week, ontem, terça-feira, para fazer o papel de uma repórter por um dia para uma revista sobre moda. A atriz confessou que está solteiríssima e diz que se sente muito bem desse jeito. Estou solteira e adorando estar assim. Aproveito o momento para trabalhar muito e me dedicar a mim mesma, contou. A loura, que está no ar com a série Lara com Z na Globo, interpretando a mimada Bárbara Pena Martínez, afirmou que continua excursionando pelo interior de São Paulo com a peça Escola de Mulher ao lado de Oscar Magrini. Nós continuamos viajando pelas cidades do interior e em agosto a gente chega a São Paulo, se apresenta por aqui e depois segue para outras capitais. Monique também ficou de olho nas tendências apresentadas nos desfiles e disse estar feliz com a volta da moda dos florais e do gloss. Eu adoro vestidos florais. Estou muito feliz com o retorno do gloss na boca das mulheres porque eu tenho uma gaveta cheinha deles. Finalizou. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Magnata da Playboy cancela casamento com o jovem. O casal teria discutido feio no último fim de semana. O magnata Hugh Hefner, de 84 anos, conhecido por ser o dono da Playboy e ter diversas namoradas, estava pronto para casar-se com a modelo Crystal Harris, de 24 anos, mas o matrimônio não vai mais acontecer. Segundo o site TMZ, ou TMZ, como queiram, né? O casal teve uma discussão no último sábado, dia 11, e Crystal cancelou o casamento. A cerimônia ia acontecer no final desta semana. Este seria o terceiro casamento de Hefner. Hefner, que pediu Harris em casamento no último Natal, contou a novidade no Twitter ontem, terça-feira, dia 14. O noivado acabou, Crystal mudou de ideia, disse o dono da Playboy em seu microblog. Muito obrigado pela companhia e pela audiência, o Jornal André Amorim, edição 1634 de hoje, quarta-feira, 15 de maio de 2011, fica por aqui um super 15 de junho de 2011, fica por aqui um super beijo para vocês, um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal, a gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, abençoada, abençoada. A cobertura angelical contigo, hein? Assim é, ah, papai. Fui!